Tá aqui mesmo, pronto? Valeu, galera. Porra, que energia maravilhosa aqui. Tocando pra esses guerreiros, compartilhando energia, compartilhando informação, é muito importante pra mim. Essa minha vinda pra Goiânia aqui na Academia X Estrela, pô, meu irmão, é fenomenal. Esse cara só treina muito, viu, galera? Esse cara treina muito, principalmente essa ferinha aqui. Esse cara é uma pedra. Só que tem tamanho. Esse cara é uma pedra, velho. Muito bom. É que eu falo, existem muitos guerreiros por aí. E eu tenho honra de encontrar mais um pelo meu caminho, dessa jornada minha de capoeira. Tenho encontrado o Mestre de Estrela. Tô aprendendo muito também. Obrigado. Tá sendo muito satisfatório para mim essa vinda aqui, pegar essa energia dele. É um cara muito forte, um cara motivador, que gosta de treinar muito. Eu acompanhei o treino dele com os alunos dele. Meu irmão é muito forte. Eu aprendi muito vendo essa aula que ele deu aqui, os alunos dele, de contato. Que capoeira, o capoeirista tem que ser preparado. Tem que tomar rasteira, tem que tomar um martelo e voltar. E isso eu pude ver aqui, ele ensinando para os alunos dele. Mas parabéns, mestre. Tamo junto. Meu galera.